nunca vi um salão abrir segunda-feira. Credo. Pobreza. Qual que é o seu problema, hein, Janete? Aí, moça, vai querer que completa? Tô de olho nesses números. Esse aqui é irmão desse, ó. Outro jantar de negócios? Alguém tem que pagar as contas dessa casa, né? Você deve entender é como funciona a cabeça de uma mulher. Eu vim trazer aqui uma foto do meu filho pro senhor orar. Vitinho tá precisando tanto, meu Deus. Vai dar certo, senhor. Vai, vai sim. Só um argumento aí. Não é argumento coisa nenhuma. Deixa. Você tá machucado, Vitinho. Tá de boa, dona Rô. O nosso casamento tá desgastado, já tem algum tempo. Sabe quando as coisas estão dando errado? E aí acontece algo assim pra piorar? Tô bonito, viu? Bonito? Seus cabelos, seus cachos. A coisa tá pegando mesmo, hein, mãe? Água, luz, telefone, parece que tudo dobrou. Mãe solteira, 18 anos. As pessoas começaram a me olhar, me julgar. Você tem reunião, tem trabalho, tem viagem, você tem tudo. Quer saber? Não tá dando certo. Não tá funcionando. Não tá dando certo. Eu quero ter com você uma conversa diferente sobre a família, filhos, sonhos, medos, sexo. A gente mal se fala a semana inteira. Você nem olha na minha cara. Aí agora vem com essa história de revistinha. Me ajuda, né? Mas nem sempre foi assim. A gente se viu hoje de manhã, mas eu já tô morrendo de saudade. Carolina, você aceita Alexandre como seu legítimo esposo? Sim, eu aceito, pastor. Pode passar pra próxima parte. Calma! Frita lá, tristeza, pastor! Agora eu quero que cheire o bairro inteiro! Tá vendo? Ela faz de propósito, filha da beleza! Você não disse que tinha mudado? Tava indo pra igreja? É preciso observar as nossas atitudes. Oh, meu Deus, me ajuda, eu preciso mudar. A sua roupa é um pouco diferente, né? O povo lá na Judéia gosta muito. Eu não me lembro de ter te visto por aqui. Você já me viu. Apenas não está se lembrando. Onde estava Deus? Por que que ele está passivo a tudo isso? Por que que ele não faz nada? E você em algum momento convidou? Eu não cuidei de você, Neto. Eu não cuidei de você. A sua família deu uma chance a eles. Amar requer esforço pessoal. Requer compromisso. Requer entrega. Eu sou sozinha, Emanuel. Eu não tenho nada pra oferecer. Você é amada. A sua vida é celebrada no céu. Eu preciso da sua ajuda. Amem. Sejam compassivas. Abrace quem precisa. A cura da sua família está em suas mãos. A gente pode fazer diferente.